Eu não sabia o que ia acontecer. Eu tava louco pra te ver. Não tava pronto pra te ter, não. Eu tava tendo. Infeliz, e mano, eu faço arte. Então fica suave que o chocolate que você toma vai ser pela minha parte. Tu entendeu que eu tô fazendo rima e você não é o cara da espécie? Sempre que eu tô fazendo, isso aqui é tipo um dinheiro que eu levo em espécie. O sistema tático do jogo é porque eu jogo igualzinho o Messi. O sistema lá da cachorrinha é porque você é de palestra. Eu sou rápido, igual o sistema de um iOS. Pra brincar com o sistema nervoso do MCAJS, tá entendendo? Tô fazendo rima assim, brincando com todo o sistema. Pra mostrar o quanto que eu bato em você que tem uma mente presa numa algema. Ele falou que era Less, mano, então tece rima que eu faço flow. Independente, cê quer rima, mano, para que cê tá em modo slow. Cê não entendeu, filho? Escutei, me vê, viu? A sinfonia é do morro. Se você não viu o filme do Beethoven, a sinfonia é do cachorro. Pega a visão, eu tô na fita nessa aqui, cê desabilita nessa cena. Você falou que tava mexendo no iOS, brincando com o sistema. O AJS não se limita a isso aí. Sem maldade, amigo, para e depois pode. Cê tá achando que é iOS, mas o Xiaomi tá falando hello, eu sou Android. Para, na sessão, mas pode dar um segundo raio que pra mim tá da hora e tá firmão. Cê é louco? Ô gordão, não queria te dar esse salve, mas tá chegando aqui sua voz, minha vida. Família, gordão lançou um som foda aqui para fora. E agora ele vai dar uma atenção na batalha, sem conversar, entendeu, família? E aí, por ordem de rima, esse foi só o primeiro round, tá ligado? Quem gostou das rimas do Cairóis faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra JS! 1-0. E todos que vai! Volta! Levanta a mãozinha lá em cima, certo? Geral que tá presente, pressionando a semana na batalha, certo? Aí, todo mundo de novo, de novo. Batalha dos estudantes, todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Batalha dos estudantes, todo mundo ama. Eita caralho, eita desgrama. Licença pra voltar na mente, fazendo uma rima boa aí. Independente quando o tempo passa, ele voa. Eu sei que isso aqui o solo nunca se perdoa. Pra pedir desculpa, chove tanivete, pois terras da garoa são goteiras dentro de balde. Rimas em round, independente, eu sei que tem uns que é bom, mas fraude. Independente, amigo, rima num party backstage. Underground, amigo, é mais que solo, um skate. Então faz um varial na rima, que eu faço isso no clima. A JS em essência domina, cê não entende. Entendeu, fi? Essa aqui é a prolice. Você não manja da metade dos filmes, olha, fi. Manjo não, mas você que tá de farra. Se eu tô rimando skate, barra sobre barras. Você não entendeu, cê se fudeu. Cê é sinfonia do que cê quiser, Baco, sinfonia do seu adeus. Você não entendeu, fiz o verso inteligente. Cê falou de Xiaomi, eu mostro outra mente. Só que cê é o iPhone, a rima é iludida. A Eva mostrou que é pecado, a maçã mordida. Você entendeu? Mostra, sou avançado, eu piso nesse cara. Mostro que cê é frustrado. E mano, cê tem ideia? Você é o iPhone, nunca traz bateria pra plateia. Terceiro! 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 Aê, a JS começa, o Cairóis responde, certo? Duas rimas, três vezes. Já puxou hoje? Não. Levanta a mão geral, terceiro round, rapaziada. Passar aquela energia, vamos. Nunca perdeu nada pro rap, então você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E você quer ganhar se você tem medo de perder? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? A sinfonia do meu adeus e a carta em cima da mesa. Já que é pra falar sobre isso, então firmeza. A minha autoestima sempre se mantém em alta. E se for o meu adeus, olha pra eles que todos vai sentir falta. Vai sentir falta, isso
que você acha, porque depois de um tempo seu pote vai pra estante. Eu também fiz uma carta de suicídio e nela tava escrito Batalha dos Estudantes. A carta era de suicídio, viva, independente, filho, nessa se equilibra. Cê não entendeu? Esse é o improvisado. Um ano vira rei, em dois lenda, em três cê vira passado. Ah, essa resposta é pra você. O ataque cê mandou e você vem a responder? Eu não tô entendendo, você sente esse baque. Que nível de MC que responde o próprio ataque? O mesmo que você fez na sua casa e me atacou. Aquele que cê mostrou e essa aí cê deu caô. Aí amigo, eu sou Xiaomi, deixa eu te lembrar. Ei iPhone, toma no cu, eu boto cê pra mamar. Tô de pá que eu faço a rima aqui em brasa. Tirou o celular pra decorar, eu que trouxe a rima da minha casa. Aí é foda, cê tá ligado, fica no quase. E você hoje fica na segunda fase. Aí MC, fico na segunda fase, demorou distinguir. Se eu ficar por aqui eu aprendi a evoluir. Mas a sua rima cê tá repetindo contra do Buri? Contra o Buri tô repetindo. Então cê quer dizer que a batalha tava assistindo? Só que rimando ou usa voz. Além do Xiaomi admitir que é o maior fã do Kairóis. E aí família, vocês ouviram as rimas, certo? O bagulho é com autoconsciente, mas com vontade. Firmeza, quem achou que ganhou? Barulho com muita vontade. Quem não, palminha, firmeza e por ordem de rima. Quem gostou das rimas do AJS faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Kairos! AJS! Kairos! Família, AJS, próxima fase.